Olá, meus amores, aqui quem está falando é o Tio Pet. Tudo bem com vocês? Tudo tranquilo, né? Hoje nós vamos falar sobre a função do coração. Se você observar, o coração ele bate 24 horas por dia, sem parar. Loop-dup, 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 loop-dup. Nós estamos em repouso, então que os batimentos do coração estão tranquilos, estão nivelados aqui. Porém, no seu dia a dia, dependendo da intensidade de movimento, ele vai sofrer algumas alterações. É devido ao movimento. Se o movimento for intenso, seus batimentos vão começar a aumentar, tá? A sua principal função do coração é bombear sangue para o corpo inteiro, tá? Sua principal função é bombear sangue para o corpo inteiro. Para você ter ideia, quando ele bombeia sangue para o corpo inteiro, ao mesmo tempo ele leva nutrientes para os músculos. Professor, e quais seriam esses nutrientes, como ele vem parar aqui, devido do obtido pelos alimentos na hora da digestão no seu dia a dia? Porque assim, você tem um desgaste e vai ter a reposição. Eu não posso entrar no assunto da professora Margola nem da professora Thaís, tá? Porque elas vão dar uma aula para vocês, um show, vai falar sobre ventrículo direito, ventrículo esquerdo, átrio direito, átrio esquerdo, como funciona o coração por dentro, uma função mais específica por dentro, vai falar sobre as veias, é um assunto que cabe a elas, tá? Mas para você ter ideia, os músculos, ele tem um certo desgaste. Quanto mais intensidade de exercício, o sangue vai chegar mais rápido naquele músculo que está sendo trabalhado. Vocês entenderam? A sua principal função é bombear sangue para o corpo inteiro, sem parar, 24 horas. Vocês estão dormindo? E o coração está trabalhando, viu? Vocês entenderam, meu amor? Eu espero que vocês tenham entendido, viu? E lembrando, vamos fazer a atividade do capítulo 5, viu? Um forte abraço para o professor Pet. Fui.